Olá meninas, isto aqui é para um vídeo de favoritos de maquilhagem. Eu resolvi fazer só de maquilhagem porque eu queria falar dos produtos e não queria estar a demorar muito tempo. Então eu vou começar. Para a cara, eu tenho dois favoritos, que é a Studio Fix da MAC. Eu já tenho desde o ano passado, mas o ano passado não usei, quer dizer, usei bastante, mas não usei tanto quanto este ano. Este ano já está a fazer buraquinho. Tenho usado bastante porque, graças a Deus, a minha infestação de borbulhas tem estado estabilizada. Eu tenho colocado apenas um corretorzinho, pois como eu tenho algumas vermelhidões na cara, meto um corretor sobre as borbulhitas mais salientes e depois coloco então a Studio Fix. E realmente é fantástica. Ela não dura tanto. Se eu quiser por um dia inteiro, se calhar não usaria. Porque como eu tenho a pele bastante oleosa, ao longo do dia a pele vai ficar oleosa e estão a ver o que é água com pó. Vai fazer lama. Então eu não gosto. Mesmo passando aqueles papeizinhos de oleosidade, mesmo passando esses papéis, não resolve. Acho que fica sempre estranho, porque depois de lama já não há nada a fazer, que eu costumo dizer. Então realmente só para um momento mais, sei lá, se eu quiser ir, olha, por exemplo, agora vou à igreja, não vou, tipo, estou lá há algum tempo, não é? Mas não é o dia inteiro. Então realmente está bom. Acho que ainda vou ao curso, que é de noite, também é ótimo. Mas se eu fosse, por exemplo, de manhã à noite a um lugar, ou sair, ou assim, não achava ideal uma base em pó por essa questão. Depois, tem algo que eu comprei este ano que eu estou a amar desde que comprei. Eu coloquei todos os meus outros bronzers de lado, que é o Avon Glow. Ele é na cor Light Bronze e é o mate, porque ele tem este aqui, é uma linha nova. Eles têm a linha de mates e têm a linha de com brilho, não é? E eu, claro, prefiro mate, não é? Ele já está super, super, super utilizado, já tem covinho e tudo. Ele é muito giro, ele trazia aqui um sol, mas esse sol já começa, ainda se nota, não é? Mas cá vocês já não notam tanto, porque realmente. Acho que ainda conseguem ver qualquer coisa. Realmente ele é fantástico. Eu uso. Hoje não trago, porque hoje estou com um vestidinho todo pipi e não sei o quê. Então meti apenas blush. Queria estar assim. Pronto. É um bocado. Tem a ver com o look, eu meti só blush. Mas eu tipicamente faço o contorno. E antes do contorno até eu passo um pouco o bronzer pela cara inteira. Não fica nada não natural, estão a ver? Fica super natural, super bonito. Eu gosto. Sério, eu sou apaixonada por este bronzer. Eu tenho o da Bourjois, eu tenho outro até da Avon, eu tenho os da Essence, eu tenho uns quantos bronzers, mas este é a melhor coisa que alguma vez tive. Lindo, lindo, é super natural, a sério. Vocês até podem carregar mais um bocado, mas não vai ficar aquela coisa que se nota bastante. Vai ficar sempre super natural, é muito lindo mesmo. Depois, passando para os olhos, eu tenho a minha nova paixão, que é a Nude Tude da The Balm. A sério, eu fiquei apaixonada quando vi que a Tânia da Make Up PT comprou lá imensas coisas de maquilhagem. Eu fiquei apaixonada quando eu vi que ela tinha a paleta à venda e. Na altura, ela acho que foi no próprio dia, ela colocou a paleta à venda e ela tinha paletas em stock. Acho que ela no próprio dia, pai, pouco tempo depois já não tinha. E eu na altura encomendei logo e estou, de sério, estou apaixonada. Eu estou a usar agora, eu não sei, vocês provavelmente não conseguem ver grande coisa, mas ela faz looks maravilhosos mesmo, desde os mais carregados aos mais leves, como os que eu estou a usar hoje. Ela vem assim com uma capinha que depois dá para tirar, estão a ver? A capinha acaba por ser igual à própria caixa. Estão a ver? Tem aqui as sombras que lá vêm. Vem também com um pincel. Abre-se um espelho gigante, mas eu acho que se eu vos mostrar eu vou encandear-vos, não?
E depois tem sombras, epá, vou tirar o pincel, é assim, eu uso às vezes para colocar cá em baixo, assim para esfumar e assim não, mas para colocar a sombra cá em baixo eu uso muito, pá, porque estas sombras são qualquer coisa, assim, eu tenho diversas paletas, tenho paletas que eu me apaixonei bastante, mas nenhuma tem a qualidade que esta paleta tem. Eu vou-vos mostrar as sombras aos poucos. Que eu realmente quero que vocês vejam quão linda é esta paleta. Sim, a minha câmera não é a melhor coisa do mundo, mas eu espero que vocês consigam ver. Sombras são fabulosas, fabulosas. Tem uma pigmentação, epá, qualquer coisa fenomenal, estão a ver. E epá, dá para imensos looks. As sombras são. A pigmentação é espetacular. E depois tem a. A durabilidade é qualquer coisa, sério, não há nada. Eu tinha da Urban Decay, por exemplo, não tem nada, nada, nada a ver com essa. Esta aqui é muito, mas muito melhor. Eu amo. Se eu tivesse, eu tenho a da Urban Decay, a versão 1, tenho a da NYX e tenho esta, não é? A nível daquelas mais conhecidas de nudes. Se eu tivesse ficado só com uma, eu ficava com certeza com esta, porque é a minha favorita. Ela tem cores lindas, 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 lindas mesmo. E o facto de ter rosas, ter o bordeaux, eu acho que acaba por ser uma nude, mas uma nude não, que não seja só o dourado e o castanho, o bege, não. Ela tem realmente cores. Vocês conseguem fazer montes e montes de looks, vocês conseguem misturar super bem as cores. Eu ainda hoje. Para o cantinho interno, vocês não vão conseguir ver, não é por causa da minha máquina, mas eu para o cantinho interno, eu quis fazer uma mistura entre cor-de-rosa e branco e olhem, a nível de mistura fica logo uma coisa completamente diferente, é muito boa. De delineador, eu não tenho quase usado lápis, porque eu coloco o delineador por cima com as sombras, com um pincel daqueles angulares, sabem? Eu tenho aquele da Sigma, aquele de sobrancelhas, é pá, eu meto, faço delinear em cima, passo por baixo, pá, fica super bem, super lindo, eu amo de paixão esta paleta, eu realmente recomendo e eu estou apaixonada pela de Balm, porque para mim neste momento é a minha marca favorita de maquilhagem e ainda só tenho um produto, por isso eu a sério tenho tudo de bom a dizer desta paleta, desta marca, não é? E depois, este trio aqui da Sigma, que veio com a. Eu tenho aquela maquineta que eu também comprei na Makeup PT, que foi aquela de lavar a cara, estão a ver com o. Eu não me consigo lembrar do nome daquilo, mas pronto. Vocês acho que já estão a ver qual é que é. Então, ela também veio com uma capinha, igual à própria caixita, também é de imã, traz um espelhito e traz uma cor de cada uma das paletas que eles têm. Eu já usei estas duas, esta apenas para swatches, para ver como é que é, mas estas duas já usei. Acho que até se nota ali o azul, pelo menos, que é o mais usado, porque assim, este azul eu acho lindo, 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 lindo mesmo. Porque assim não vos cego. Este azul ele é lindo mesmo. Este aqui também, mas ainda não calhou nenhum look. Mas este azul eu tenho usado, já usei umas 2 ou 3 vezes. Este castanho, se eu vos fizer swatches, vocês. Tipo, fica assim esfarelado, estão a ver, e não fica. A cor não fica distribuída uniformemente. Mas se for para fazer um esfumado, ele é ótimo também. Ele é um castanho cinzento, talvez um toupeira, como costumam dizer. Sou péssima com cores. Mas eu venho salientar este azul, que realmente eu tenho amado e é uma cor maravilhosa para o verão. Vocês conseguem usar de diversas maneiras. Inclusive, eu já fui bastante elogiada com esta cor. É muito, muito, muito boa. Eu tenho usado muito, tanto esta pequenita paleta como ali a Nude Tools. Continuando, para os olhos, eu tenho mais um produto. Eu não sei quanto é que vai de tempo. Espero que ainda dê. Que é a Super Shock Max da Avon. É assim, eu já tinha tido um rímel da Avon que era 24 Gold ou não sei o quê. Eu acabei com o rímel, acabei, eu usei bastante, mas eu não tinha nada a ver a nível de definição
pestanas nem nada. Ele era assim, era daqueles fixos para levar para a escola, porque se mete e não é demasiado dramático. E depois tira-se também bastante facilmente, o que é ótimo. Mas este aqui, a Super Shock Max, ainda não, nunca usei a normal, só usei esta, porque tinha ouvido falar tão bem dela e estava a 7€ na altura. Então eu comprei e estou apaixonada. Estou apaixonada porque ela alonga bastante as pestanas, dá-lhes algum volume, o que é ótimo, e também é super fácil de retirar à noite. E não é daquela que nos vai desborratar os olhos todos. Ela não é à prova d'água, existe à prova d'água da versão Super Shock, mas o que eu sempre procuro é algo que eu chego de noite cansada e facilmente consiga retirar a minha maquilhagem e me deitar, se entendem? Então esta Super Shock eu tenho usado mais até do que a minha favorita de sempre, todos sempre, que é da Maybelline, a Colossal. Eu tenho usado bastante porque é muito mais simples de tirar. Eu sei que à noite chego e facilmente removo sempre a maquilhagem. Eu gosto imenso dela. Muito, muito, muito mesmo. Ela tem uma particularidade. Ela tem uma escova gigante. Mas eu vou ali mostrar as outras escovas para vocês terem uma pequena ideia. Deixa eu ver se eu consigo fazer este processo. Olha, vocês conhecem todas as escovas da Colossal, não é? Vocês conseguem ver a diferença da escova da Colossal para a da Super Shock Max? Olhem a diferença. É porque assim é muito. Deixa eu ver os aplicadores. Estão a ver o tamanho? A da Colossal já de si é grande, não é? Mas a do Super Shock é gigante mesmo. É muito, muito fixe. Peço desculpa. Estou com a garganta um bocado seca. Eu, a primeira vez que usei, eu assustei-me quando eu vi o tamanho do aplicador, não é? Eu não fazia ideia que era tão grande. E a primeira vez que usei, eu não tenho por hábito. Ainda não aconteceu, por exemplo, com a Colossal, eu sujo-me toda cá em cima. E com a Super Shock Max, isso não acontece. Mas eu espetava a escovinha no meu olho lá dentro, estão a ver? Então foi doloroso fazer a primeira vez. Agora já não, agora já estou habituada e eu realmente, a nível de aplicação e tudo, eu prefiro. Eu gosto imenso da Super Shock Max e neste momento está numa das minhas favoritas. E agora, para lábios, eu vou falar do batom que trago hoje. Que, como é normal, vocês não conseguem ver muito bem, porque a minha máquina é fabulosa, não é? Mas graças a Deus que eu tenho, não é? É isto, da Avon. Eu gosto imenso da caixa e eu vou-vos mostrar, é toda espelhada. Não fica tanto com as dadas, apesar de ser espelhada, ela não tem praticamente dadas nenhumas. É óbvio que tem sempre qualquer coisa, mas não é daquela que se veja bastante. Ele é na cor Coral Bliss, que vocês não vão ver, que isto aqui é minúsculo. Depois vocês tiram. E é assim, tem aqui a Avon. Dizer aqui. Depois vocês rodam e sai assim bastão, fininho. Estão a ver? Então é ótimo para colocar nos lábios. Eu assim. É difícil de colocar. Mas ele é ótimo para acertar bem nos lábios, não é? Eu não sei como é que está agora. Mas ele é uma cor, para o verão, é uma cor fabulosa. Porque é aquele cor de rosinha lindo. Estão a ver? Isso super glossy. É super fácil de usar. Fica bem com tudo. E super verão. Estão a ver? Super, super clarinho, super bonito. E acho que me estou constipada. Com licença. Ok, peço desculpa. Ele é lindo, fica muito giro. Eu farto-me de usar e também já fui elogiada com ele. Ok, eu peço desculpa. Pronto, é isso. Eu espero que tenham gostado dos meus favoritos. Foi só a maquilhagem, porque eu realmente falei bastante sobre os produtos, principalmente sobre a Nude Tude, que eu gosto bastante, não é? É a minha paixão do momento. Eu não tenho usado mais nada, quase. Mas realmente espero que tenha ajudado também. A
escolherem os vossos produtos, que é o, acho que é o, a verdadeira finalidade dos favoritos, que é o que acontece comigo. Às vezes, se eu vejo que alguém gostou tanto daquele produto, então quer experimentar, não é? E acaba por gostar, ou às vezes até posso acabar por não gostar. Mas eu acho que é a finalidade dos favoritos, é vocês poderem ver aqueles produtos que nós mais gostamos e que nós achamos que realmente valem a pena. Acho melhor não falar mais hoje. Então vá, meninas. Obrigada por assistirem, comentem, subscrevam, avaliem. Tchau!